nesta data querida. Muitas felicidades. Pois é, são coisas que valem a pena. É verdade. Né? Não acontecem sempre em nossa vida, né? É. Quando em vez a gente se reúne para celebrar, né? Nós estávamos fazendo a conta com o padre ali, já 25 anos que estamos juntos. É, 25. Já vou fazer boda de paz. Mas só passa o dia. Parabéns, dona Wanda. Tudo de bom, saúde. Então, do grupo, é. Do grupo não, principalmente delas. Eu entrei um pouco depois, né? Você também? Ana Maria foi um pouco antes, mas não era você também entrou nos grupos. Era só você duas. Então, ano que vem nós vamos fazer, comemorar com um pretinho prateado. Mas o grupo inteiro, nós temos que nos reunir e comemorar. Pois é, a Laura está nessa aí, porque ela... Das cantoras, né? Enquanto estamos aqui, né, Júlia? Enquanto estamos aqui. Depois lá no céu. Quem que era aquela? Qual que era?